Faço. Faço um gesto. Faço uma surpresa a alguém. Faço uma revolução. Faço uma coisa que nunca fiz. E outra que faço todos os dias. Faço por dar. Faço tudo o que puder fazer pelos outros e faço por mim também. Faço mais do que posso, porque quero. Faço. Faço até não poder fazer mais. E aí, a única coisa que faço é pensar. Pelo menos fiz. Pelo menos fiz. Vai a juventude.gov.pt e descobre o que podes fazer como voluntário. Instituto Português da Juventude.